Falar de uma mulher que foi presa após esfaquear a ex-companheira aqui em Cascavel. Em qual região aconteceu isso, Raul? Boa noite, ótima semana para você. Foi na região do bairro Riviera, aqui em Cascavel, Wagner. Muito boa noite para você, boa noite também a todos que nos acompanham. Uma excelente semana para todo mundo. Foi ontem, domingo, depois de uma confusão, Wagner, entre a namorada, a ex-companheira, enfim, teve uma confusão entre essas duas mulheres, quando uma delas acabou esfaqueando, então, a jovem de apenas 26 anos. A facada atingiu a região do pescoço dessa jovem, que perdeu bastante sangue. Populares, pessoas próximas, quando perceberam o que tinha acontecido, rapidamente chamaram tanto a Polícia Militar quanto os socorristas que estiveram no local. Os socorristas fizeram resgate rapidamente, estabilizaram a mulher no local onde o crime aconteceu, precisaram até mesmo entubar essa jovem e na sequência, né, encaminharam ela ao hospital universitário. Já a agressora, Wagner, uma mulher de 35 anos, depois de cometer o crime, acabou fugindo, porém, populares logo informaram aos policiais que ela estaria num terreno baldio nas proximidades, queimando as vestimentas que estava utilizando. Os policiais foram até o local e conseguiram fazer a prisão em flagrante. Durante a abordagem dos policiais, ela acabou confessando o crime, foi presa em flagrante, encaminhada até a delegacia, onde segue à disposição da justiça. Já a jovem de 26 anos, como eu falei, ficou em estado grave e segue internada no hospital universitário aqui em Cascavel. Mais um crime, hein, Wagner? Mais um crime brutal registrado aqui em Cascavel. Final de semana movimentado. Eu volto com você. Segurança Pública, Raul Stanato trazendo detalhes pra gente.